Alô? Márcia. Oi. Márcia, eu tenho que acabar essa pesquisa o quanto antes. Milhões de pessoas pela internet estão esperando pela minha crítica sobre o universo espiritual. Em quase todos os livros que você me mandou ler, é quase as mesmas explicações. Algumas pessoas são tão materialistas e céticas que, quando desencarnam, muitas das vezes, mas nem sempre, demoram a reconhecer ou ter a consciência que já morreram. Isso tá mais me parecendo é filme de Hollywood. Amor, não é coisa de filme. Existem milhões de pessoas que tiveram experiências físicas com o mundo espiritual. Pessoas que conversaram com amigos e Eu parentes sei, eu mortos. sei. Bom, na verdade eu não acredito em nada disso. Mas estou fazendo o possível, estou lendo bastante, estou pesquisando, vou fazer um vídeo dando uma crítica sobre esse assunto, espíritos que não querem atravessar a luz, e todas essas paradas todas. Mas para mim é tudo baboseira. Vou colocar lá no meu canal no YouTube, tá? Faz sim, amor. Augusto Vasconcelos, diretor, produtor, empreendedor. Fala para suas amigas se inscrever no canal e clicar ali no sininho para receber notificação. Já te expliquei. Tá. Suas colegas da faculdade também. Já divulguei no meu Facebook também. Esse tipo de assunto sempre dá boa audiência, embora eu não acredite. E nada no mundo vai me fazer parar os meus planos de ser um famoso youtuber, ou ser reconhecido pelo Brasil, pelos filmes, ou como um empreendedor, sei lá, alguma coisa tem que acontecer. Eu tenho muitos projetos e planos e tenho que focar nisso. Nada pode me impedir, nada vai me impedir. Eu queria sua ajuda, eu já li tudo aqui. Eu sei, mas muitas pessoas são assim também, e quando morrem, demora a entender. Somente com muita energização para deixá-las com a alma em paz e enxergarem a verdade. Tá bom, amor, então. Depois a gente se fala. Qualquer dúvida, me pergunta. E eu só vou fazer esse vídeo e colocar no meu canal porque dá audiência, entendeu? Existe um público para isso. Mas acreditar, não acredito nada disso não, tá? Para mim, morrer, morreu. Não tem evolução, não tem passagem, não tem luz no fim do túnel, não tem ghost do outro lado da vida, não tem nada disso. Para mim, morreu, morreu. Vai sim, amor. Tá. Tá, depois eu vou reunir a minha galera, a produção de elenco, pra gente divulgar mais os filmes. Qual o último mesmo? O último lançamento foi O Portal 3, A Ascensão, capítulo final. Tá no YouTube, tá? Tá indo bem, só que eu quero mais, né? Tem gente com vídeos idiotas, bobos, consegue 2, 3 milhões e a gente luta por uma coisa cultural, com mensagem, com uma narrativa, algo que a gente fica quase 2 anos para fazer e o pessoal vai vendo devagar. Fazer o quê? Brasil é Brasil, né? A gente vai fazer uma promoção mais intensa. O Portal 3, A Ascensão, capítulo final, parte 1 e parte 2, para aumentar as visualizações. Faz sim, O amor. Portal 2, A Lenda de Lilith, tá legal também. E o primeiro portal é líder, né? Absoluto de audiência. Diretor sem direção também eu achava que teria muito mais visualizações com o tipo de mensagem cultural que o filme passa, problemas do Rio de Janeiro, a abordagem do cinema brasileiro, como é que tá precário. Mas eu não perco as esperanças, não. As pessoas que visualizaram são pessoas que têm conteúdo. As pessoas que veem porcaria no YouTube, vídeos que não levam a nada, sem mensagem nenhuma, só desgraça, briga, violência, são pessoas que sem conteúdo, só tem forma, só tem boca. Independente de sucesso ou dinheiro, você tem um legado para deixar. Tá bom, tá bom. Você fez o certo e é isso que importa. Eu vou ler mais um pouco, vou dar mais estudada, vou ver televisão, vou fazer alguma coisa para comer na cozinha. Daqui a pouco eu vou trabalhar, tá? Tá Tchau. bom, tchau. Vou terminar de ler você hoje. Isso sim que é um bom livro. Ah, esqueci.
maltratar não vai me afastar de você. Me ignorar só confirma que eu não posso te ter. Minha tortura é te olhar e não poder te beijar. Pra você sou um homem invisível e eu não vou suportar. Eu faço todo o possível pra chamar sua atenção. Me finjo de louco, doente, já tô sem noção. Minha dor pelo seu amor é uma troca injusta. Mas você não nota, nem liga, isso me assusta. Não importa o tamanho do amor que eu te dou, que eu te dou. Eu estou comendo o pão que o diabo amassou. Não interessa se você está errado, se errado eu estou, se eu estou. Eu estou comendo o pão que o diabo amassou. Você me ignorar só confirma que eu não posso te ter. Minha tortura é te olhar e não poder te beijar. Pra você sou um homem invisível e eu não vou suportar. Eu faço todo o possível pra chamar sua atenção. Me finjo de louco, doente, já tô sem noção. Minha dor pelo seu amor é uma troca injusta. Mas você não nota e nem liga, isso me assusta. Não importa o tamanho do amor que eu te dou, que eu te dou. Eu estou comendo o pão que o diabo amassou. Não interessa se você está errado, se errado eu estou, se eu estou. Eu estou comendo o pão que o diabo amassou. Ficar sozinho. Não vou ficar sozinho não. Odeio ficar sozinho na casa. Não vou esperar o almoço não. Vou escovar os dentes e vou meter o pé. Senão vou chegar atrasado. Vou arrumar essa bagunça aí e vou meter o pé. De noite eu termino a pesquisa e faço o vídeo. É melhor. Ficar sozinho é um porre!
os livros. Como isso é possível? Não. Somente com muita energização para deixá-las com a alma em paz e enxergarem a verdade. Eu quero saber. Eu preciso saber.